vai deixando seu like, se inscrevendo no meu canal Gugu Gaiteiro e no meu canal Malu Gaiteira. Tchau. É isso aí, até o próximo vídeo e tchau. Tchau. Bom pessoal, agora estou de novo aqui na Praça de Pomerode e olha só essa árvore aqui, que bonita, gente. Beleza, pessoal? Uma cidade muito bonita. Vamos lá para as cenas aqui. Uma cidade realmente maravilhosa. E vem carro toda hora, pessoal. Toda hora está passando carro. Tem gente indo, tem gente vindo. Ou seja, tem muito movimento aqui. Mas hoje, então, vem comigo e vamos visitar essa cidade. Então, que ela é muito bonita.